Nesse ano, a gente teve um grande desafio, que foi ensinar crianças com deficiência. Então, crianças com deficiência visual e crianças com deficiência auditiva. E aqui é os lados, certo? Vamos fazer um passarinho vindo de um lado e um passarinho vindo do outro. Eu gostei mais dos trabalhos com a massinha. Eu criei bolo, criei estrelinhas, uma bola, passarinhos. Eu senti que eles estivessem mexendo as asinhas. Cine Miau, ele tem contribuições culturais, sociais e ambientais. Por meio de exibições gratuitas, nós conseguimos chegar em comunidades de extrema vulnerabilidade social, comunidades indígenas, além de todo o público em geral. Esse festival aqui, ele é muito significativo. Por muitas vezes, as crianças, para elas, é a primeira vez que tem contato com o cinema. Então, isso é muito importante. A gente fez uma pesquisa grande, então, como fazer uma seleção que seja uma seleção de identificação, que as crianças possam se identificar, e também mesclar com documentários e com ficções, tentando fazer programações bem equilibradas, ações que atendessem as várias infâncias que o Bial acolhe, né? A partir da fase aqui hoje, a gente veio conversar um pouquinho com vocês. Como foi o filme que vocês assistiram? Vocês acharam legais? Sim! Qual foi o filme preferido de vocês? O filme que eu mais gostei foi do Menino e o Ovo. O da Cidade Verde e o da Luz, que eu não esqueci o nome. É muito diferente, é em stop motion e ele tá andando como se fosse sem andar. A mala acompanhando, a mala não anda. E ele mastiga a bolinha de gude como se fosse um chiclete. No final, até tem um negócio que ele junta tudo à lâmpada, aí vai, tudo de coca na boca, vai a sopa e fica um balão gigantesco. Aí a mulher que tava trabalhando com ele, ficou com ele. Eu gostei muito do Menino Ovo. Porque a menina faz uma experiência, ela não faz, ela ia fazer, só que ela viu um menino que estava precisando e ela deu. Nós também somos um evento sustentável, nós somos um evento carbono zero. Aloha! Aloha! Nosso objetivo hoje aqui é fazendo um pouco, né, do meio ambiente, cuidando um pouco da nossa comunidade. Vamos plantar árvores, pé rosa e pé amarela. Que eles vão fortalecer o nosso solo e também dar assim, um visual, né, um visual muito mais bonito para o nosso espaço. Queria agradecer ao Cine Miau por ter trazido essas árvores para a gente plantar aqui na comunidade Moura Brasil. Além disso, temos contribuído para alguns ODSs da ONU. Ou seja, gente, é incrível a potência desse projeto junto a todos esses territórios. Foi o nosso que eu fiz, que a gente fez, na verdade.
Eu gostei bastante quando a gente fez as modelagens. A gente fez um grupo de quatro. Era de quatro, mas a gente fez de cinco. Aí a gente foi modelando as massinhas do lado, aí foi tirando as fotos. Quando eu vi ela se transformando em prédio e carro, aí aquilo eu achei incrível, novo pra mim. Projeto para nós grandioso, né? Porque fomenta o, além do entretenimento, a parte cultural e artística. Se tivesse tido essa oportunidade quando criança também ia ficar maravilhado, ia ficar encantado. O adulto, imagina uma criança. Então, parabéns, assim, nossa, foi maravilhoso. Pra gente foi uma oportunidade muito boa, né? Apresentar o novo para nossos alunos. E a partir disso aí, né, trouxe o novo para a escola, coisas que eles precisam. E a gente só tem a agradecer. Miau é muito incrível e muito legal e muito divertido. O Cine Miau, a cada edição, eu digo que ele sempre me surpreende. Sempre com novas propostas, sempre com um olhar inclusivo e com um olhar apaixonante, sabe? O projeto Miau é muito legal e serve para cada criança, mas mostra tudo que você pode ser na sua vida.